eu tô de volta aqui na Salt Custom do Michael. Na verdade, eu não, né? Nós estamos aqui. E desta vez eu participei de vários churrascos aqui com eles. O que esses caras têm de história com carro antigo aqui pelo Rio Grande do Sul é um negócio assim impressionante. Todo churrasco, toda roda de amigos deles, cada um deles tem um ou mais carro antigo que já vem de anos. História de compra de carro, de restauração, de roubada que eles se enfiaram para comprar carro, para ir buscar carro. Um negócio assim impressionante. Quanto isso faz parte do cotidiano e da vida deles assim. E aí ontem numa conversa do churrasco eu falei, meu, tem muito carro importado aqui. É impressionante o tanto de carro importado que tem aqui no Rio Grande do Sul. Aí eu perguntei, eu falei, meu, alguns desses carros vieram do Uruguai? Ele falou, sim, tiveram muitas importações que foram feitas do Uruguai para o Brasil e simplesmente só atravessaram a fronteira. Claro que pagando os devidos impostos, né, para conseguir legalizar esse carro aqui no Brasil. E aí me caiu a ficha de, meu, além de ter essa cultura, e aí eles ainda tiveram esse país vizinho, né, que é o Uruguai, que tinha muito e ainda tem muitos desses carros importados que vieram dos Estados Unidos. Isso me acendeu mais uma vez a vontade de ir para o Uruguai, fazer uma viagem para conhecer o que tem lá. E todos eles me falam, meu, lá você anda de carro lá, você vê muito carro, mas muito carro antigo, caminhonete, de tudo. Morrendo de vontade. E vou chamar o Michael agora, a gente vai dar uma olhada na oficina. Tem bastante coisa legal para a gente dar um check aqui. Mano, esse prédio aqui, cara, é uma loucura. É uma loucura. Olha isso daqui, ó. Olha o que tem de motor espalhado com sofá, roda. Uma bagunça organizada, né? Bagunça organizada, beleza? Beleza? Bem-vindo. Certo. Obrigado aí mais uma vez. Bora. Virou... Segunda casa. É, toda vez que eu venho dar o meu passo aqui pra dar um check. Ó, a gente tava almoçando com... Como ele chama? Daniel. Falou da picape dele, comprou. Do nada, achou. Já faz um tempo, então. Cara, eu acho que faz uns 10 anos que ele tem ela. Mais ou menos 10 anos. O que que ela veio fazer? Agora a gente já fez um projeto bem legal nela um tempo atrás, né? E agora ela voltou pra gente revisar. E finalizar alguns detalhes. Porque a gente fez o carro, terminou... E ele já saiu rodando, né? Então ele já fez mais ou menos uns... Cara, acho que uns 10, 15 mil km. A gente fez em duas etapas, né? Primeira vez a gente fez uma revisão de outra bala de chassi. E ele foi viajar com ela. Ele foi pro Atacama. O moleque foi pro Atacama com essa picape. Que massa, né? Que loucura! Rebaixada desse jeito? Não, tava mais alta. Ah! E ele foi e fez a viagem... Voltou, a gente desmontou ela inteira e aí fez ela de novo, daí com essa mecânica nova. Ah, você chegou a desmontar. Isso, daí foi desmontada inteira. A gente fez primeiro a parte visual externa, né? E aí ele fez a viagem, depois ele voltou e a gente fez essa parte. Ele viajou com essa mecânica? Não, com um 6 cilindros original dele. Ah, entendi. E agora que ela tá com 302... Câmbio manual, o Mazda 5 marchas, aquele... Legal. Da F1000. Cara, é um conjunto perfeito. Pra ela, né? Cara, perfeito. É muito legal. Eu vou montar... A minha tá assim, vai ser isso aí. O caminho é legal. Já andou numa assim? Não. Vou andar hoje. É? Ficou legal, então? Muito legal. Porra. E ficou um carro esperto, sabe? Não é um negócio... A gente pensa que, mas é um 302 original aí... Fraquinho. Fica muito legal, né? É. Digamos que não precisaria mais nada além disso aqui. É mesmo, né? Legal. Vem com roda grande, né? Pois é. Com roda grande. Ficou legal mesmo. Caraca, o visual. Ficou bem legal. Das rodas modernas aí, a gente tá acostumado a sempre ver com as rodas fechadas, ó. As originais, bonita assim. E essa daqui, eu vi um pouquinho da história dela, isso é legal, hein? Cara, é um carro raro hoje no Brasil. Olha isso. Tem duas dessas aqui hoje. Esse é um projeto que está em espera de peças e alguns detalhes do cliente ainda.
Olha. Um projeto que ia ser bem legal. Olha como tá bonito isso, mano. O que vocês vão fazer? A gente vai fazer a parte de chassi com uma suspensão moderna na dianteira e na traseira. E ela vai usar um LS3. Pô, não acredito. Um automático. Só que, cara, a gente fez com o Pitinini, né? A arte dela. Que sonho. Igual a todos os outros carros que a gente faz aqui. Que carro difícil de mexer, velho. Por quê? Eu não sei. O conjunto não permite? Não, a linha dela é bonita, sabe? Não é um negócio que tu vem aqui, tu olha, cara, vou montar. Tira isso, tira aquilo, não pode. Cara, o carro é perfeito. A gente tava falando, talvez, nesse emblema, botar um negocinho menor, sabe? Mas o carro, cara, não tem o que mexer. Às vezes, Michael, é o carro antigo falando, me deixa em paz, eu quero viver em paz. Para de mexer. É verdade, exatamente. Essa caminhonete não precisa mexer muita coisa mesmo. Olha que legal. Vai fazer lata? Vai fazer tudo. Vai fazer tudo? Tudo. Eu quis trocar a cor. Ah, vai trocar tudo. Vai. Ó, pessoal, desculpa. O Pitinini é o brother que desenha a caminhonete no computador para ajudar no projeto. Como vai ser? Ele simula. É, eu tenho o projeto da ali. Vamos lá na parede ver. Não, ali não. Tá aqui ainda. Sabe o que é o mais legal de tudo isso? Quer dizer, não sei se é o mais legal, mas realmente importa. Porque já parou para pensar o quanto dinheiro, quanta grana a gente movimenta com os nossos carros antigos, quanto a gente fortalece a nossa economia brasileira em torno dos carros antigos, oficinas, eventos, coleções, restaurações, lojas, importações, exportações. A gente teve aquele vídeo do Suga falando disso e nós, né, já até saímos na Forbes mostrando o quantos bilhões isso gera para a economia do nosso país. É extremamente importante isso que a gente está fazendo. A gente está na contramão, né, da tecnologia, mas ao mesmo tempo a gente está gerando emprego, a gente está gerando negócios. É, eu mesmo, né, criei o meu negócio em cima dos carros antigos, então o que eu estou fazendo é retribuir todo esse mercado e mostrar do que a gente é capaz. Olha o nível do que o brasileiro é capaz de fazer hoje dentro do Brasil, a qualidade do que a gente está entregando hoje. É incrível o que nós estamos conseguindo fazer dentro de um país cheio de dificuldades, né? Então, para isso, eu peço que você se inscreva aqui no Pingando Óleo, para você movimentar um pouco isso. Com apenas um clique, você se cadastra, você se inscreve num canal que está 100% dedicado aos carros velhos, carros antigos, restaurados, carro abandonado em chácara, em sítio, carro que não vai ter mais o que fazer. A gente filma de tudo, a gente mostra de tudo, justamente que é para levar esse entretenimento para vocês que assistem o Pingando Óleo. Meu, agradeço demais todos vocês que assistem em casa, com família, põe na TV da sala, põe na barbearia, restaurante. Fico extremamente satisfeito de saber que o meu trabalho está sendo reconhecido por vocês assistirem e a gente cada vez alcançar mais pessoas. A gente limpou alguns detalhes e manteve o carro praticamente realmente todo original. Não precisa fazer muita coisa. É roda, chão, tirar o... Olha, nem combinou cores, né? Uma cor só pra tudo. Cara, eu acho que daria pra fazer algumas mudanças fortes nela, né? Só que eu acho, cara, que nem na F100, dependendo do que tu mexe no carro, ele perde algumas características de picape, sabe? De marcantes, né? Que você começa a roubar muita identidade. E aí acaba matando o carro, tirando a personalidade do carro. Personalidade. Isso aqui daqui a pouco, cara, ela é bonita assim, me deixa quieto. Verdade. Então a gente vai manter praticamente todas as linhas originais, hein? Nossa, que arte ele fez pra ela, que rodas! Lindo, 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 meu. Eu sei que muita gente gosta dela assim, original, do jeito que ela tá aqui, é super legal. Tiozinho, farm truck total, mas fica bonita na customização. Fica bonito, fica legal. É, vai mudar praticamente a altura e a mecânica, né? Porque o carro vai permanecer praticamente todo original. Ah. Eu acho legal isso também. Ah, é legal. Legal. Pra onde que vai isso aqui? Tá bonito isso aqui, hein? Essa, olha. Essa aqui? É. Essa é da C10. É da C10? Ah. E ela? Cara, esse carro a gente começou a montagem dela agora. É um carro que a gente já montou,
como todos os outros que a gente faz aqui, né? A gente monta todo o carro, testa e desmonta tudo. Então a gente fez a montagem inteira dela na construção, depois a gente fez a desmontagem e agora está retornando na montagem. Esse carro, cara, a gente teve problema nos parafusos, velho. Como assim? Junto com o cliente a gente decidiu fazer tudo preto, parte de baixo. Normalmente a gente usa o banho de níquel, né? Um exemplo aqui é zinco, mas a gente usa... Era você que estava falando disso essa semana, é. Eu vi. A gente usa banho de níquel em todos os carros, né? E nesse aqui a gente preferiu usar o banho preto. Então teria que ir ou para o zinco preto, ou para oxidação com verniz depois, né? Sim. Deu problema em todos os parafusos. Ah, não, sério. E aí, isso é um negócio que demora mais ou menos uns 15 dias para fazer o normal, né? E aí o pessoal deu banho, não sei porquê, ficou muito ruim. Que pena. E aí a gente teve que achar outra empresa que conseguisse voltar os parafusos como eles eram antes e... Aí partir para fazer de novo. Porque daí eles decapam, né, tiram o banho inicial e aí volta com o banho preto. Então a gente está agora aí esperando os parafusos. Faz parte, não tem jeito. Olha que legal. O que eles fizeram, olha, com vinil no teto, essa C10 preta com essa pátina. Ela já veio enferrujada assim pra nós. Ah, ela já tinha isso? Ela veio enferrujada, e aí a gente mudou umas duas ou três vezes ela, assim, de projeto. Mas agora a gente conseguiu alinhar, essa a gente tem ela lá no quadro, lá. Cara, um troço bem legal. Que loucura o desenho que os caras fizeram nisso daqui, olha isso. Olha que C10 única. Não vai ter outra igual a essa tão cedo. Olha o capô no brilho. Com os detalhes em preto. Não tem cromo. Que a gente vai fazer em preto. Olha que legal. Vai fazer de preto? Vai tirar o vermelho? Agora, cara, quando vem os parafusos, a gente vai fazer a montagem de chassi, né? Então, vai ter o chassi completo. E o carro vai para pintura para fazer duas mãos de verniz. Então, vai ser todo taqueado o carro de novo. A gente teve que mexer em alguns detalhes, né? Vai ser taqueado o carro inteiro de novo e a gente vai dar um verniz preto. Ah, é? Então ela vai ficar escura, que nem tem um testezinho aqui. Ah, nessa. Boa. Fica assim, ó. Dá pra ver. Vê que aqui tá mais escuro um pouco, né? Te falar que vai ficar mais legal. Fica legal, né? Não vai? Porque vai escurecer, vai combinar mais com o preto, vinil, painel. O que vai ter de roda aqui? Faz multi-20. Ah, é aquela que eu acabei de perguntar, que idiota, mano. Aí é tudo preto também, olha lá, ó. É isso aí. Nossa, mano, que é isso? Que C10. Não, não dá. Que muito louco. É, um carro. Nossa, que muito louco. Que seria comum, né? E ela vai usar aquela grade que a gente desenvolveu também. Que muito louco essa C10. Isso não é normal. Eu não sei que horário você tá assistindo isso. Olha o visual dela assim. Só assim já merece um quadro. Proprietário, pode fazer um quadro dela assim, que olha... Olha ela pronta aqui, jovens. Vamos lá, olha isso aqui. Nossa. Nossa, muito louco. Você que fez a grade? Nossa. Sim. Eu acho que eu lembro da história da grade. Preto é um filete largo assim, né? Com Chevrolet no meio. Cara, bem parecido com a da C10 americana, né? Muito louco. Pitinini Design. Quando você quiser desenvolver um projeto de um carro, ó, você fala com esse cara aqui, você bate um papo com ele, o seu desenvolvedor de projeto, vocês desenham junto como que o carro vai ficar para você bater lá no jantar com as crianças, com a mulher, escolher... Nossa, maravilhoso, mano. Isso aqui é muito louco. Para escolher como é que vai ficar seu carro. Que piração essa C10. Vai ser difícil alguma caminhonete ganhar dela hoje, hein? Tá muito louco isso aqui. Cara, aqui vamos dizer que se a gente tiver um carro que é preferido é por gosto de marca. É, sim, sim, tô brincando. É que a C10 é muito querida. Mas, como nem tudo são flores, aí vem isso aqui pra bagunçar a nossa mente aí. Caramba, mano, olha isso aqui. Essa cor é do azul surf do Landau.
Ah, é? Mas o Safe do Landau e o branco Nevasca da FCI. Puta, que incrível. A gente fez o teto dela azul pra limpar um pouco o carro, não ter aquele... Não ter cor lá em cima também. Coisas, né? Aqui a gente fez a caçamba basculante também. Ah, ela vai ser naquele... Vai ser nessa altura e o meio aqui ergue, né? Esse carro é um carro que tá na montagem já. Ficou bonito. As peças ainda pra ver. Eixo traseiro. Tem alguns botãozinhos pra chegar ainda e já começa a montar. Os caras, a gente tem duas, três peças no chapeador ainda. Da frente? É. Isso é um negócio que é nosso... Como é que vamos dizer aqui? Nosso ponto fraco hoje aqui é a parte de pintura. Por quê? Cara, a gente... Quando a gente recebe um projeto aqui, a gente leva ele como se fosse nosso, né? Então, a gente acaba aí nesse desenvolvimento de oficina, que nem... A gente vem acompanhando aí o crescimento, o desenvolvimento, para achar as pessoas para abraçar as partes que a gente não faz aqui dentro da oficina. Entendi. E a parte de pintura, elétrica e alguma coisa de mecânica, a gente não consegue fazer aqui, né? Não tem... O cenário fica dando um tamanho muito grande. E a gente tem que achar parceria que abrace e que faça o próximo acontecer como... Com a mesma responsabilidade que vocês abraçam, né? Não tem. É, vocês têm mão de obra especializada, porque as pinturas estão super bonitas. Tem. Isso aqui tá super bonito. A gente vai ver depois a... A verde? A verde. Nossa. Que ali é o cara que a gente alinhou agora para fazer. Porque a gente sabe que vai dar certo, porque foi ele que veio atrás. Sabe? Então ele veio e disse assim, cara, o que é que eu preciso que eu faça? Entendi. Para eu conseguir trabalhar junto com vocês. Entendi. O que é o problema hoje? É a pintura. Não precisa nem falar. O nível de acabamento de próximo. Mas aqui, cara, aqui o acabamento tá muito legal, tá muito bom. Só que a gente tem problema com prazo. O carro ficou 3 anos de passando. 3 anos? É um negócio que não tem nada demais. É, realmente. Lembra, não dá? Sim. Tá lá pronta. Tá lá faz um ano. O próximo não vai. Putz. É complicado. Tem que gostar muito, assim. Imagino. Esse é um exemplo, né? É o capô dela. O capô dela. Tá pronto aqui? Tá pronto. Só não foi polido do jeito que deveria, né? Tá, que também não é a hora, né? Não. Ô, Michael, essas duas mecânicas aqui são dois Godzilla? Dois Godzilla. Mas, meu... Olha o tamanho disso. Assusta o tamanho, né? Nossa, assusta demais. Olha o tamanho do outro lá de fundo. Muito menor. Olha os desenhos do Pitinini ali, pessoal. Mais uma vez, para vocês entenderem, ó. Os projetos passam pelo design aqui, dele. Essa aqui é aquela azul. Ah, é aquela lá, né? É. Essa aqui é a blower. É. Essa é a blower, que acho que também o pessoal já conhece. Essa aqui é a que tá ali na frente. Isso. CDS que a gente viu agora, CDS. Né? CDS. O dojão que tá na mesa, esse troço. Essa aqui também tá lá atrás, ó. A verde também tá em desenvolvimento aqui. Verdinha. Entrando em fase final já, a verde, de finalizar a pintura e já começa a montagem. A panel van. É. E a rural. E a rural. E aqui tem a dona Elza, que é a que tá em cinza ali. Ah, é aquela que tá lá sem... Muito animal. Aqui é um negócio legal também, chegou esse ano pra nós. Uma Chevrolet Brasil. Ah, é? E o cliente disse assim, cara, dou carta branca pra vocês mexerem no visual dela o que vocês quiserem, né? Também é um carro muito difícil, teria que mexer em paralama, teria que mexer em alguns detalhes, né? E aí o cliente pensou em desenvolver uma outra carroceria. Então a gente está trazendo uma outra carroceria e a gente vai refazer o projeto tudo do zero. O que que vai colocar aí? Cara, a ideia é fazer uma Apache. Olha que legal. Em cima da... Putz, legal, hein?
chassi já é tungulado ali mesmo, chassi ótimo. Legal, já modelo, né? Aqui a gente tem a verde em preparação, então foi feito tudo que precisava de metal, o chassi dela tá no jato na pintura epóxi, então agora a gente vai fazer a pintura do corta-fogo, ela já é um carro que tá com pintura pronta já, né? A gente vai fazer a pintura do corta-fogo, a pintura da interna, e aí quando chegar o chassi a gente começa a fazer, monta o chassi, vai montando. Depois bota ali em cima. 292. Tá sobrando ou é dela? Esse é o dela. É o dela, né? Uhum. É essa caminhonete. Esse é o motor zero, feito zero. Porra. Olha ele aí. Olha isso. Olha que legal. Que irado esse carro, Michael. E aí, como é que tá? Cara, a gente tá na parte de reconstrução da estrutura dela, né? Um carro que veio com estrutura bem ruim para nós. Também tem bastante parte em madeira ainda. De madeira? O original dela é madeira. Tinha madeira, né? Tem a parte interna em madeira. E aí a gente está refazendo a estrutura para suportar o projeto novo, né? Então muda muita coisa. O chassi dela foi feito no 3D primeiro e a gente finalizou. E agora a gente está encaixando a carroceria em cima. Então tem que reconstruir muita coisa nela. Imagina. Faltando bastante coisa e bem judiado, assim. Foi feito aqui, foi feito o pé de coluna dela aqui, agora a gente vai começar a fazer o fechamento para sair os paralamas e o capô. Mas é louco, velho, aonde ficou o câmbio desse carro, né? Ah, aqui é um Coyote. Coyote, geração 2 com câmbio manual. Ah, e o câmbio ficou muito afastado. Quer dizer, o câmbio ficou onde ele tem que ficar, né? Nós é que estamos... É o carro que tá... Vocês é que estão muito loucos aqui. E agora? Cara, agora a gente vai terminar essa parte estrutural pra gente ter o desenho... Fechar, né? Ter o desenho externo do carro original, né? Pra não fugir muito das linhas dela. E depois a gente vai ter que alinhar a interna pra suportar o troço novo, né? Mas, cara, provavelmente... A gente vai ter que talvez botar a alavanca do câmbio um pouco pra frente... E a gente vai abrir a porta e vai ver os pedais aqui, porque o painel a gente vai ter que recuar. Verdade. O motor literalmente entrou dentro do carro. Sentar mais para trás ali. Que doideira. Isso aqui vai ser louco, velho. Muito louco. E olha o entre-eixo. Nossa, muito curto. Por uma mecânica desse tamanho, com câmbio manual. E a gente avisou o cliente. Avisou. Vai ficar um troço muito louco. Mas tá legal, hein? Falou que se fosse pra fazer um negócio comum, ele não fazia. Ele falou assim? É esse tipo de cliente que é legal, né? Cara, a gente foi bem conservador na ideia inicial. Que era colocar a roda 15 e usar uma mecânica 302. Simples. 302 com C4 ou até com câmbio manual ali pra ficar um troço pequenininho, assim, sabe? Não fosse assim, ó, só pra fazer. O que que tu não faria, né? Ele me pediu. Cara, o que eu não faria era colocar a roda 20 e botar um Coyote. Daí ele quis botar o Coyote e botar a roda 20. O que você não faria foi o que ele topou fazer. E a gente duvidou até no início, assim, né? Falou, não, ele tá zoando, né? Ele tá, tomou uma. Isso, isso. Tá de brincadeira. E ele veio até o final? Veio até o final. Pode achar o Coyote, vamos achar as rodas e vamos... Eu não acredito. Olha agora. Ô, Mike. E ele olhando o projeto agora, do jeito que tá, ele ainda quer continuar? Cara, isso aqui a gente faz uma brincadeira com eles, né? Que loucura, mano. Que quem manda no projeto é eles, né? E, querendo ou não, a gente faz o que eles pedem, teoricamente. E aí ele chega aqui e diz assim, ué... Ainda não tá pronta porque eu tô por ti. Ele tá só esperando, né? Ele quer andar. Quer andar, quer botar pressão. É legal que ele vem aqui, cara. A gente tem duas salas que andam pela oficina, né? Então a gente monta a salinha dele aqui e ele fica aí no sábado. Dando uma pirada. Fica aqui sentado olhando ela, olhando o projeto. E esse é um intuito da configuração nova da oficina, de ter a experiência... De olhar um carro desses em toda a fase. Legal. De projeto, né? Desde o início. Boa. Até a montagem final. Entendi. Trazer o cara para dentro da experiência, né? Sim.
para ele vivenciar os processos um pouquinho também. Olha, para quem está assistindo no YouTube aí, você que está com criança, com mulher, com família, você que tem filhos, que brinca de Hot Wheels, um verdadeiro brinquedo, um Hot Wheels, um carro que, sendo feito aqui, meu, com muita criatividade, muita atitude, um negócio que você não vai ver toda hora e nem numa oficina, meu, conceituada fora do Brasil. Não tem. Você não vai ver isso aqui em qualquer lugar, cara. Que muito louco. Até por isso, né, que esses projetos demoram mais, né? Mas até legal a novela demorar, né? É legal. Porque se fosse simples assim, muito saísse rápido. Rápido, ia ser estranho, né? É. Tem que dar errado alguma coisa. Porque é um projeto que tem estudo em tudo, né? Você tem que olhar tudo, revisar. Às vezes tu vai fazer essa revisão, vai fazer o estudo, vai montar, não vai dar certo. Isso. Se não vai fazer de novo. Isso mesmo. Então, cara, é um negócio que realmente é muito diferente de uma restauração. De um carro que a gente já conhece. Né, de uma estrutura que você já sabe como vai se comportar, a mecânica também, o Coyote, não é uma mecânica que a gente está acostumado a usar toda hora, né? Você já pegou mais o jeito, já não é o primeiro. Essas rodas Salt Flat, elas meio que ajudam em tudo, né? Mas é definitivo? Vão ser elas? Não, né? Tá aí só para... Isso a gente vem mudando isso na oficina, de ter um troço realmente exclusivo. Legal. Cara, é óbvio que isso aqui não é comum, né? Mesmo usando essas rodas. Mas é uma roda que já tem. Muito. Né? Então, isso até a gente tenta guiar o projeto para o melhor lado e em custo-benefício também, né? Michael, mas como é uma roda prática, né, meu? Porque ela dá certo em muita coisa. Até aqui estaria bonito já. É que vocês querem ir além, né? Mas já resolveria. E isso não é culpa minha. Sim, mas... Desse carro aqui. Claro. Porque o cliente chegou aqui e disse, cara, eu olhei a roda, deve ser em verde. Achei o troço muito legal, não sei o quê. Eu acho que nós tínhamos que botar alguma coisa parecida aqui. Entendi. Então, claro, ele não vai querer ficar no comum. É, mas no trivial. Vou te dizer, essas rodas são bem bonitas. Combinou. Encaixam bastante coisa. Encaixa mesmo. Resolveu muita coisa já, né? Já. Agora resolveu tanta gente, a vida de tanta gente, que ela virou uma roda muito comum, né? Irado esse projeto. Eu não consigo tirar a câmera dele de tão legal que tá o visual. Imagino você inspirando aqui o proprietário. Imagina isso pronto. Que legal. Ver mais um pouquinho aí do processo. Imagina esse troço na lenta, velho. Nossa. Tinha fechadinho assim. Imagina, que legal. A cabeça vai estar aí mesmo, né? É, o cara vai sentar aqui no canto. Nossa. Vai sentar pra trás, ó. É, ele vai estar aí atrás, é. Mas não é muito, não. Não vai ficar desproporcional, até que vai ficar interessante. Lindo, meu. Lindo, lindo, lindo. Que legal. Espero que vocês aí no YouTube estejam gostando disso, porque exclusividade máxima. Aqui é aquela que vai pintar. Essa aí, né? Essa aqui a gente fez ela... Cara, veio pra ser um carro original e a gente fazer só suporte de motor. E aí a gente, junto com o cliente, a gente fez suspensão traseira for link. Suspensão dianteira moderna do Puá, já com o setor de cremalheira, né, moderno. E o suporte pro motor e câmbio. Então esse carro também a gente tá esperando as buchas do motor, que a gente teve que refazer, porque o cliente escolheu a troca da suspensão depois que tava pronto. Putz. Então a gente teve que desmontar, infelizmente a gente perde essas peças, né? A gente teve que refazer as peças e agora, em definitivo, encaixar o motor já na suspensão final. Aqui também desmonta, vai pro jato, pintura e a gente refaz a montagem. É um carro que vai ficar com a pintura assim, então... Ah, vai manter isso? É, vai manter. Michael, eu tenho visto bastante projeto que a galera parou de pintar e vai com o que tem. Legal isso, né? Cada vez mais, né? A gente tava falando disso ontem, né? Ontem, é muito legal uma pintura assim, sabe? Enche os olhos, é um negócio que agrada a maioria das pessoas. Mas um carro com a pintura prática, com essa... o efeito do tempo aí, né? É muito legal, velho. Eu prefiro até. Sério? Eu prefiro. Caso que é o que a gente vai ver no seu Dodge, né? É isso aí. É verdade mesmo? Você vai manter ele do jeito que tá? Ou piorar algumas coisas. Ou até piorar? Piorar.
Os guris estão comportados hoje, né? Beleza aí? É, o cara vê a câmera falando, eu não. Comportada, né? Olha lá, começou já aqui então? Recomeçamos, né? O Chicago já teve vai e volta, vai e volta. O que que tá escrito ali? Hellcats. Motor de Thundercats? É. Cara, esse carro... Eu sempre fui muito chato, né? Em tudo, em tudo, tudo. Nada serve, nada tá bom. Por isso que eu acho que ele ficou muito tempo parado, né? Perfeccionismo. É. E chato no, nas peças também. Então, né? Isso aí é normal. É o meu carro, né, cara? Eles fazem tudo. Foi você, né, viado? Nossa, cara. Olha aqui, ó. Tem por tudo, né? Como é que vai tirar aqui de dentro, cara? Ah, que mancada, mano. Ih, fora o resto que a gente nem sabe. Então, cara, a gente paramos de novo e a gente refez todo o projeto de novo. Então, pode ver que ele tá sem assoalho, né? Eu vi. A gente removeu o assoalho inteiro dele. A gente vai subir o assoalho mais ou menos uns 8 centímetros. Isso aqui? Não, ele já tá alto. Acha, o assoalho tá? Dele é pra baixo da canoa aqui. Ah. E a gente subiu, o assoalho dele é essa base de cima aqui agora. Ah, aquela ali. É, então subiu mais ou menos uns 8 centímetros do assoalho original. E a gente vai fazer um subchassi. Então a gente já vai construir o carro com subchassi. Então ele vai ter dois tubos aí, fora a fora, né? Duas longarinas fora a fora. E toda a estrutura vai ser amarrado nas canoas. Então a gente fez duas canoas. Com chapa 1.9, com reforço tubular. Então é um carro que tem uma estrutura muito mais resistente do que o carro original. A gente já aproveitou para erguer o túnel. Então é um carro que vai ter um túnel aí. A gente fez a medida de 22 centímetros mais alto do que o assoalho. 22? O túnel vai ficar mais ou menos aqui. E ele vai ficar 4 lugares agora. A ponto de perder até um lugar. Perde um lugar, porque a gente vai usar ele com essas rodas aí. Vai ser isso aqui vai mesmo, né? Isso. É, lógico. Então, cara, tu imagina que o cardan estaria passando mais ou menos aqui, né? É. Pela altura do eixo, ó. Verdade. Então é um carro que ficou... Tu tem que encaixar a carroceria em cima da mecânica, né? Então a gente baixa o carro em cima da mecânica nova aí. E o motor também, né? O motor grande... Explica pra gente, o que que vai ser de motor aqui? Cara, a gente vai usar uma mecânica de um Demon 2021. Vocês vão colocar um Demon 2021 aí? Um carro que tem com câmbio automático, né? Você vai motor e câmbio? Motor e câmbio. Michael, que loucura, meu. Você comprou isso lá nos Estados Unidos? Tá em processo ainda de importação, é um negócio bem delicado, demora um tempo, né? Você comprou importar, pagando todas as taxas, tudo. Motor zero? Não, 2000 usado. Exato. Semi-novo, né? É difícil de achar lá isso aí. É mesmo? É muito difícil. Quantos cavalos? Tem 807, acho que é, original. Jesus! Cara, os Estados Unidos, ele mudou até um pouco nossa ideia de projeto aqui, porque esses motores antigos lá tá difícil de achar, cara. É mesmo? Tu vai procurar um 302 lá, é difícil de achar. E aí, começou a sumir também essas mecânicas modernas. Até porque lá, cara, tu vai pagar, sei lá, 7, 8 mil dólares. 15 mil dólares, 17 mil dólares no Hellcat mecânica, né? Então, cara, pra eles lá é muito mais em conta fazer um projeto lá com uma mecânica dessas. Já novo. O americano, ele corta, ele liga na autopeça lá, eu quero suporte disso, aquilo. Meia hora tem um cara com a caminhonete, que carrega. É assim mesmo. Final do dia tá em cima, né? Então o acesso pra eles lá é muito mais fácil. Então... Acabou que lá hoje as mecânicas modernas também tá escassa. Então se tu vai lá num Coyote com procedência, é difícil. Então tem algumas coisas lá que tá sumiram também. Cara, que irado que vai ser esse Dart aqui. Isso daqui vai ser insano de ver.
Aí a gente tava falando da pintura e não pintura, você vai deixar desse jeito? Cara, a gente vai fazer o que precisa no carro. Tá. Fazer o realinhamento dele de novo. Correção. Ele tá bem Rio de Adão, sabe? Esse carro, ele transportava cebola, velho. Quê? Transportava cebola. A gente ficou sabendo da história dele. A gente foi lá no Padilha. Ah, é? Os caras garagem e eles conhecem esse carro lá. Então ele tava no ferro velho, no Uruguai. E os caras usavam ele pra trazer cebola do Uruguai pra cá. Nossa. Isso você tá nos anos 90, não sei. Contrabando de cebola. Imagina esse troço cheio de cebola. De cebola. Né? É do motor, que legal. Então ele é um carro que foi bem judiado, né? Foi bem usado, vamos dizer. Ah, eu lembro da história. A frente é fibra. Fibra. Frente toda fibra. Pra tirar o peso aqui da dianteira, né? Entendi. Cara, a ideia aqui é fazer um carro que seja ágil em todos os sentidos. Isso a gente tem que trazer o peso e a potência o mais próximo, né? Com um centro de gravidade baixo. Isso que eu ia te perguntar, na distribuição de tudo isso. Por isso que a gente recortou o carro inteiro para encaixar a carroceria em si. Entendi. Então a gente vai ficar com o centro de massa do carro mais ou menos no nível do eixo dianteiro traseiro e com um motor com o suporte do câmbio praticamente centralizado, né? Nossa. Então a gente vai trazer o peso do carro pro centro dele. Jogar pro meio. Legal. Legal. Isso a gente alivia peso na dianteira. Faz sentido na carroceria do Dart, né? Acho que faz sentido mesmo, verdade. E vamos lá, né? A carroceria do Dart, velho. Merece, né? É linda, né? É legal demais trabalhar num carro desse, porque isso é atemporal, como envelhece bem a carroceria desse carro aqui, ó. Olha que lindo. Imagina com esses pneuzão atrás ali, imagina o estudo que vai dar pensar em tudo isso. Que trabalho, vai dar um trabalho, hein? E aqui um negócio que a gente vai manter. Normalmente quem faz projeto em Dart, eles usam a cara de lata aqui, né? Uhum. Então eles descem os anos dos carros e usam a cara de lata ou traz a do GTS americano. Verdade. E aqui a gente vai usar de plástico dele original. Ele é um 77. Vai usar aquela do Nacional? A gradinha, quadrado. Isso aí. Cara, fiz o meu Dart lá, não sei o que. Eu olho o Dart, grade do GTS. Não sei o que. É. As rodas Magno. É. Cara, isso. Cara, tudo igual. Vem aqui olhar o meu Dart aqui, daí lá. GTS. É. A grade. É. As rodas, não sei o que. Cara, aqui nós vamos meter. A gente fez as rodas RTS, o Eld, né? 17 na dianteira e 15 na traseira. Animal. Pra suportar freio. E a gente manteve o carro praticamente original de visual. Vai usar o capô com o Eductio, né? Pra subir o supercharger. Ele fica um pouquinho mais alto do capô original. E a frente original. Que coisa linda. Sem muita frescura, assim. Meu, olha. Violência, hein? Muito legal, Michael. Muito legal. Isso vai ser incrível. Esse carro, cara, eu comecei a fazer ele por impulso de outras pessoas, porque ele era um carro que rodava, né? A mecânica 318 original, câmbio manual, rodava tranquilo, assim. Não era aquele baque bom. Super lá, carro, né? Não é que nem tem o Dartão lá. Mas, cara, tava rodando. Daí vamos desmontar, porque vamos fazer, porque vamos pegar de noite, porque não sei o quê. Meu, de noite, velho. Não fez nada. Eu ficava até 11 horas nesse carro. Ah, é? Só que daí eu fiquei um mês, dois meses. Aí começou. Daí eu vinha numa semana, na outra já não ia. Daí no sábado, em vez de mexer no carro, nós ia no churrasco, não sei aonde. E aí meu carro foi ficando pra trás, né? E aí, cara, eu acho que vou te dizer, isso me incomodou um pouco no início, por esperar essa retribuição aí, não tive, né? Tive que fazer o troço sozinho. Mas eu acho que foi, cara, digamos que foi a melhor coisa pro carro e pra mim também. É isso aí. Né? Tem que agradecer agora, porque deu tempo ao tempo, você esqueceu um pouco e agora veio com tudo. Tem uma estrutura melhor, tem. Enfim, cara. A gente experiência, tá... né? É. Isso, é. Grade original. Original, plástico. Deixa eu ver, olha lá. É a grade do Nacional, olha lá. É isso aí. Imagina que legal, cara. É muito simples. É isso aí? Muito simples. Nossa! Pô, vamos apagar a luz aqui pra ele ver com a luz da.
Aqui, cara, a gente fez um... Como a gente tem a mesa, que seria a ferramenta principal hoje da oficina, a gente fez um esquema de iluminação para ela. Um spot. É, então a gente apaga a luz do meio. Um cabão de vassoura mesmo. Isso aqui nós falamos, ah, nós vamos botar um negócio Bluetooth que vai... Pendurado, não sei o quê, até hoje. Ó. Verdade. Teria que desligar aquela lá também e o refletor. Olha que massa que fica isso com a iluminação. Verdade. Aí o cliente vem ver o carro, ó, e ele tá nessa iluminação, é isso? E aqui, ó. Ó lá, sentado no, na poltrona, cara. E ele avalia. Olha que louco. Muito animal. Nossa, que carro doido que vai ser isso aqui. Essa visão de traseira aqui do Dodge é muito boa. Nossa, bacana. Olha o tamanho desses pneus. Que doideira. Nossa, que doideira. Bastante eficiente as quadradas, hein, meu? Sim. Caramba, é mais uma aqui. Começou aqui? Essa é outra Godzilla. Outra? Outra Godzilla. Os caras gostaram, hein? Cara, eu não sei, mas a gente tem até fila de espera de mais duas ou três F100 em banco. Nossa. Ah, mano, o cara não para, muito bom. E essa aqui, cara, é um carro que é da família praticamente desde zero. Eles usavam ela para trabalhar mesmo, o cara tem uma transportadora. Ah, é? Então eles usavam ela para trabalho, né? E ele disse, cara, eu quero refazer o carro que era do vô dele, passou pro pai ali e ele acabou comprando da família, né, dos irmãos e tal. Aí para ficar para sempre de uma vez por todas, né? E aí a gente fez o projeto, essa é a preta que tá lá no, na parede dos projetos. Ah, né? Verdade, boa. Cara, infelizmente a gente teve que... deixar de usar algumas peças originais do carro, então a caçamba dela tá condenada, a gente não vai conseguir usar pelo nível de projeto, né? Então, cara, onde tu olha tem um detalhezinho, tem um podrinho, tem um amassado. Verdade. Então a gente vai deixar de usar essa caçamba. Até refazer tudo isso não vale a pena, né? E aí, como que você fez? A gente vai atrás de outra, né? E acha, Michael? É bem difícil. E agora? Bem difícil. Tem que ir até achar, né? Em Santa Catarina, a gente está organizando até com o proprietário da caçamba para nós dar um pulo lá e avaliar. Mas não tem muito, não. Difícil, né? Só que não se acha fácil, não. Já a cabine, ó, não tem o que fazer. Tem que vir recriando as peças, olha, né? Olha o trabalho. E outra, a gente tem no Brasil hoje, cara, tem algumas peças de reposição prontas, né? Só que é um acabamento meio... duvidoso. É, aí. Um material que não é tão resistente assim, a gente tem que fazer as peças do zero. Então aqui, cara, é um negócio que realmente essa parte de construção, de reconstrução, dessa parte que tá ruim aí, demora muito tempo, né? Tem demora. Que tá fazendo o encaixe da porta na carroceria. Puta vida, olha a curva. Daí a gente usa uma chapa mais resistente, já normalmente vai... é 0,9, a gente usa 1,5. Aqui às vezes tem que reconstruir também, é, né? Olha, pô, aqui, olha aqui o exemplo, né? Aqui já foi tirado até aqui. Olha, até embaixo. Olha. Ah não, aqui é o... Só que daí aqui a carroceria não valia a pena, a cabine dela não valeria a pena trocar. Porque como é só ali e o resto a princípio tá bom. Tá bom. E como a gente refaz o assoalho, porque o câmbio do Godzilla vem até aqui atrás, né? Não valeria a pena trocar de cabine. Entendi. Então a gente manteve ela, investiu um pouco de tempo nessa parte que tá realmente ruim aí. A gente abre o espaço do motor aqui, né? E essa a gente vai fazer o corta-fogo tudo do zero. Nossa, os caras não contentes com o Coyote foram pros Godzilla. Godzilla. É isso. E aqui a ideia dele é botar supercharger. Mais ainda? Ele dorme com o supercharger e acorda só com o Godzilla. Dorme no supercharger, então ele tá... Vai mudando. É, então a gente vai fazer ela
esperando já vir um supercharger, mas não é um negócio 100%. Cara, já foi 100% 15 dias. Ele acorda, era só... E muda de ideia. Mas a gente vai fazer ela que aguente, suporte o Godzilla Supercharger. A oficina que lute. É. E ali sim, já tem suspensão dianteira, traseira, forlink, bala já. O jogo de roda e pneu também. A gente vai usar 19 na dianteira, 20 e 12 na traseira. Nossa! Que é pra suportar e o carro ter funcionabilidade, né? Não ficar um negócio louco, assim. Vai ficar, mas é um negócio que ainda tu tem o carro meio que na mão, assim, né? Bom, muito bom. E aqui, bom. Ó. Olha lá, ela aí é outra. Essa é uma... É outra Mazda Rocha aí, 13200. Esse carro também vai receber a suspensão dianteira moderna duplo A. E aqui, toda a mecânica do Camaro. Ah, é? Então a gente tem o freio do Camaro na dianteira. Puta, aí é lindo, hein, meu? E esse é um carro também que a gente não vai mexer em uma linha original. É um carro que não vai ser finalizado por nós, a gente vai fazer só a construção. Ah, é? É, e depois o cliente leva e finaliza. Olha lá, esse carro é do Rio de Janeiro. Ah, é do Rio. Esse carro, meu, o cara comprou a coleção inteira do cara por causa desse carro. Você tá zoando. O cara falou, só vende se você comprar tudo. Tudo. Daí ele comprou, ficou com ela e vendeu o resto. Meu, que loucura. E aqui agora a gente tá fazendo, a gente fez o note. A gente deu a opção dele por refazer um chassi do zero. Mas ele não quis, né? Então a gente tá fazendo, a gente fez um note para encaixar a suspensão do Camaro na traseira. Isso também a gente vai fazer um negócio legal, que é o que a gente gosta de fazer nos projetos, que é pensar também na manutenção depois. Então é o chassi original do carro, né? Embora tenha aqui o note, com a mecânica original do Camaro emparafusada no quadro. Então o dia que ele tiver que dar manutenção aqui, ele vai soltar o cardan ali, vai soltar a suspensão e vai descer esse conjunto inteiro, né? Legal. Então fica tudo na mesa, muito mais fácil para dar manutenção. Muito legal. Puxa, enfim, alguma coisa que tem que... E é um Camaro para mexer, não é, na verdade, nem uma caminhonete. É um Camaro, né? É. Que louco, cara, que loucura. Camaro 2015. Olha que trampo, meu. Pegou a vértebra do Camaro, jogou aí... Parafusou, fez caber para trazer o conforto. Tecnologia para dentro do carro antigo. Cara, vai ficar um pouco mais pesado do que ficaria fazendo uma Forlink. Verdade, né? Peso cara, tem. Hoje vamos dizer que uma Forlink bem montada, ela responde bem próximo disso aqui. Sério? Consegue chegar a esse e nível? É muito mais fácil de mexer, né? Aqui tem muito mais componente. Imagina. Tem mais bucha. Verdade. Tem ângulo, tem balança. Verdade. Tem, sabe? E a Forlink não, é o diferencial e... É mais simples. Tudo. Realmente. É um pouco de teimosia fazer isso aqui, né? Chega a ser uma certa teimosia. Mas, se tem no carro original, é por algum motivo, né? É. A gente vai encaixar aqui. Tem outra lá também. E a gente dá para receber uma F100 que vai receber toda a mecânica do Mustang daí. Coyote com suspensão traseira e dianteira do Mustang. Caramba, os caras estão colocando até a parte de suspensão nos carros antigos, nas caminhonetes, está indo tudo. Antes era só mecânica, agora é motor e câmbio. E hoje a gente tem a questão do 3D, né? Então tu consegue desenvolver um suporte bem específico, tu Entendi. Consegue... otimizar o uso dessas peças, né? Que antes era Entendi. Difícil porque o cara tinha uma trena, mas... Erro e acerto, né? Então, agora não, agora você já testa no... Com o scanner, lê, monta isso no 3D, pega o desenho da suspensão lá na... que o cara tem em 3D, encaixa ali. Verdade. E resolve a maior parte dos problemas. Resolve. A gente tem, não sei se eu cheguei a te mostrar, mas a gente tem o chassi da F100, da Bank. Inteiro no 3D. Eu lembro que você mostrou. Né? Inteiro no 3D. E aí tu, cara, tu botou o chassi ali. Ah, eu quero botar a roda 20 e tal. A partir dali... Roda, tudo no 3D. Monta. Ah, eu quero o motor tal com o câmbio tal. Tu pega o conjunto lá... Ele simula encaixa, tudo. Simula tudo. Virado. Botou tudo no programa. Muito lá. Legal. E aí a gente faz o chassi tanto no laser assim, ou híbrido, né? Vem parte de chapa cortada no laser... com a parte tubular.
Que louco, olha isso. Que louco. Que doideira. Que é o que a gente vai fazer no Dodge, né? No Dodge, né? A gente vai vir com dois tubos fora a fora, na altura. E aí a gente vem com um corte laser pra fazer a sessão, né? Entendi. Subir pra mudar de... Esse troço é louco. Muito louco. Pessoalmente, é mais chocante ainda. Sabe o que eu achei legal? O cofre deu uma sumida no motor, tirou aquele volume dele enorme, ficou bem no cofre dela, né? Ficou legal. Não ficou um motorzão desproporcional com o tamanho dela aqui dentro. Coube direitinho. Nossa, que construção, mano. Que cores. Lindo, mano. Lindo. O que que ela tá fazendo aqui agora? Vai fazer toda a parte elétrica. Beleza, jovem? Você que vai montar a parte elétrica? Isso mesmo. É? Que é simples, né? É, bastante. Bem simples. Você vai fazer tudo do zero? Sim. Tudo do zero. Não vai aproveitar nada do que tinha. Não, não. O que tinha já foi... Nem existe mais. É mesmo? Já tirou. Tem muita coisa pra ligar. Sim, sim. Aqui tem a parte da injeção também, que vai ser feita. Ainda não foi definido o que vai ser feito no real, né, na injeção. E tem a parte de faróis, elétrica do carro normal. Essa vai ser feita... Essa já está definida como vai ser feita. Ah, é? A parte da injeção mesmo, que ainda não foi definida. Por que que falta definir? Em que sentido? Cara, a gente está com dificuldade pelo módulo original. Que é sempre uma incógnita, né? Na verdade... Tem como fazer isso, só que a gente não sabe como vai ser depois, né? O acerto do carro depois de pronto. Porque esses módulos são bem chatos. Embora a gente tenha um módulo desbloqueado, chicote do câmbio, tudo, é um negócio que a gente está estudando ver se tem a manutenção disso depois, né? Por isso que a gente está ainda... Ou a gente vai para esse... Finaliza ela no original, que é como é para ser, ou se a gente vai pela Fueltech, pela facilidade de manutenção depois. Essas são as duas opções, as principais, assim, né? Isso aí. Se fosse hoje, se você tivesse que escolher hoje, para qual caminho você iria? Eu, particular eu? É. Fueltech. Fueltech, né? Porque resolve, né, cara? Você elimina todas as chances e... Cara, e o legal da Fueltech é que tu deixa o carro pronto para qualquer coisa que tu vai fazer futuramente. Então, se tu quiser fazer um upgrade, um negócio assim, tu consegue fazer com a Fueltech. A injeção original... Ela já é travada para isso, limitada, né? Ela é aquilo. Então, cara, ela funciona muito bem original. No carro original. Qualquer coisa que tu for fazer fora ali, já vai precisar de uma atenção muito maior e um profissional diferente já nessa parte aí, né? Então, por isso que eu hoje escolheria Fueltech. Que lataria, Michael. O que tu achou? Que lataria. A gente merece isso, né? Que pintura, que chapeação, que cantos. A gente merece isso, velho. Meu amigo, maravilhosa. Simplesmente impecável, cara. Impecável. É, e aí, tu sabe quanto tempo ela demorou lá na pintura, né? Não foi demorado, né? Foi jogo rápido, né? Foi, muito rápido. Porque ela era boa. Ela era muito boa. E isso é o que a gente quer. Bom, que nem a gente estava falando ontem lá com o Cris. Trazer para todos os projetos, né? Todos os projetos, trazer esse nível e trazer esse prazo. Claro que aqui é uma customização, né? Então, o processo de construção disso demora um pouco, né? Mas, cara, depois que o carro está pronto, a chapeação é um negócio para ser rápido, teoricamente. Né? Se tu tem um carro bom, um carro que foi preparado para isso, e tu tem um profissional que... realmente dá atenção igual a gente dá em todos os detalhes, tem que acontecer muito rápido, né? É verdade, né, meu? Não tem... Se casar direitinho as agendas de todo mundo... E aí é o chicotão dela, que é um chicote que a gente desenvolveu, né?
Então esse é um chicote que tu consegue usar. Vocês construíram isso? Sim. Então, ó. Legal. E o legal desse chicote também é que ele facilita depois na hora da manutenção. Porque a gente fez em todos os fios, ó. Ventoinha do motor. Que legal. Farol. Farol baixo, ó. Farol baixo. Farol de milha. Então, o chicote inteiro, ele é grifado com o que é... Cada função a ali. A função de cada parte dele, né? E é um chicote que tem espera para Fuelltec, para ar-condicionado. Só vem plugando os módulos que precisa. Mais pronto impossível, né? E é universal. A gente consegue usar ele desde o carro original. Tu só tira ali o que tu não vai precisar, né? E abre ele. E tu consegue usar numa F100 que tenha tudo, um carro com injeção. E o negócio também, ele é um pouco maior já para conseguir esconder, né? Então tu consegue esconder alguma... Ah, para conseguir dar mais voltas nele, sumir com ele. Não muito também, mas ele já é um pouquinho maior para te ter essa facilidade na hora de montagem. O lance isso quem vai dizer é o guris aqui, né? Ah, porque esse é que vai botar em prática e ver o que dá para ser feito mesmo, né? Esse é o primeiro. A ideia vai ser manter meio escondido tudo, cofre limpão? O máximo possível. O máximo possível, bem limpo então. Isso. O acabamento sempre manta naval, né? Espaguete naval. E o máximo escondido possível. Manutenção fácil também, é tudo pensado em chicotes, plugs, é tudo pensado na manutenção fácil também. Né? Dá para ter um cofre limpo e de fácil manutenção? Dá. Dá? Com certeza. Tendo produtos de qualidade, que é o que está sendo usado no projeto, né? E tendo espaço, né? Porque aqui a gente tem bastante espaço, material suficiente para trabalhar, isso aí é possível. Verdade. Tu viu o esquema da dobradiça? Ela tá no acabamento lá, a gente não conseguiu estar com ela aqui. Ah. Mas ela vai presa só aqui. Como assim? A dobradiça vai aqui e o capô ergue e fica em pé. Ah, ele fica não reto? Tem, Originalmente, eu acho que ela vai na... O paralama original, ele desce aqui, né? Ah, verdade, Então, isso. A gente eliminou aqui e fez ele direto aqui. A gente vai fazer apoio aqui para ter uma resistência um pouco maior aqui, dividir a força, né? Claro. A gente testou ela só aqui e, a princípio, tá tudo certo. Maravilhoso. Para também deixar o carro limpo depois, limpo, lá, né? Manutenção. Pra seguir o... Até vai levar num encontro, num negócio, fica um troço bem... Bem limpo, né? Meu, hipnotizante. Um verdadeiro delírio. Delírio automotivo. Ficou bem legal. Nossa. E as rodas? Cara, essa aí a gente trouxe o conjunto específico para ela. É uma Raceline 19x9 na dianteira e 20x12 na traseira. A gente usou um backspace de 6 polegadas lá atrás. Então lá seria mais ou menos zero, né? E aqui 6 polegadas também. Então ficou 3 para fora e lá ficou 6 polegadas para fora. Nossa! Deixa eu dizer que aqui na frente, cara, podia ser um pouquinho mais, sabe? Podia? Podia. Mas eu acho que assim ficou... Casou perfeito. E o legal é que tu olha a caminhonete de lateral aqui, olha como casou perfeito a roda 19. Os espaços, né? É. Porque a 20 fica muito grande. Ia passar, né? Olha a 19 como fica legal, velho. Meus amigos, parece um desenho isso, olha. Parece uma pintura. E aqui já tem a nossa 4Link nova, né? Então aqui já é a 4Link... Ah, aqui já é o... É a última já. É a mais atual do que vocês conseguiram fazer agora. Essa é a última. Essa é a última 4Link. Olha que ela é uma 4Link normal, só que a gente está usando o ATS-Link para travar o jogo lateral, né? Olha só. Embora as barras de cima já travariam, a gente usou o ATS-Link ainda para travar ainda mais o jogo lateral e deixar o carro mais no chão. Puta. E outra, olha como a gente estava falando na suspensão do Camaro que a gente estava olhando lá, né? Olha a simplicidade dessa aqui comparada com a suspensão do Camaro lá.
para a gente ter uma resposta daqui a pouco de uso do carro. Muito mais simples. Mais simples e ter a mesma entrega. Tá muito melhor. Muito melhor para trabalhar isso daqui, ó. Olha lá o meu capricho. Olha isso. Olha o tranco. Que isso. Perfeito. Vai dar dó de usar, hein, proprietário? Vai ficar com dó de usar. Pra ficar na sala de casa. Ele disse que não vai ter dó, mas... não sei se não tem como ter dó disso aqui, velho. Que isso. Mas aí... é realmente feito um projeto pra atingir esse nível de excelência mesmo, né? Sim. E realmente, cara, a gente sempre, em todos os projetos que a gente faz, a gente leva... a gente tenta levar o máximo de qualidade possível em todos os itens do carro. E com isso tudo ter o carro funcional. Então ter um carro que o cara vai usar no dia de chuva, ter o carro que o cara vai usar no sol, vai viajar. Então realmente é um carro feito para isso mesmo. Então, para continuar sendo uma caminhonete. Isso aí, né? Para uso. Então embora ela seja linda, bonita, pintura, frisinho, roda, não sei o quê, é um carro para rodar. Isso aí. Tem que ter um cuidado, né? Mas é um carro que é feito para uso mesmo. É tipo a Ferrari dos carros antigos isso aqui, ó. É bonito, a né? A Porsche GT3 dos carros antigos, cara. Você tá louco. Imagina com tudo pronto, tudo montado, na lenta. A gente teve que devolver a grade que era emprestada do Padilha, né? Ah, é? É. Cara, nós fizemos proposta pro Padilha. Mas o homenzinho não é fácil, hein? O homenzinho não é fácil. Não conseguiu, véio, comprar a grade do Padilha? Quando eu chamei ele aquela vez, ele disse, cara, vem aí, vamos escolher. Eu tenho os meus dodói aqui, mas vem aí, vamos escolher uma, né? Daí eu cheguei lá e disse, cara, escolhe a que tu quiser. Daí eu apontei, cara, essa aqui. Bah, mas daí tu tá me judiando. Essa aí é a que eu... E aí a gente trouxe, colocamos nela. E aí ele falou que tava que não vendia a grade. A gente tá trazendo uma de fora pra ela, nova. Uma americana? É. E se colocasse uma de fora ao quadrado aí? Tô brincando, só uma brincadeira. Oh, vai ficar irado aí, vai ficar bonito, não, hein, meu? Nossa, imagina tudo pronto, isso vai ficar demais. Michael, parabéns, meu. Não tinha visto pessoalmente ainda, parabéns. Muito mais assim, muito acima da média de ver pelas fotos, sabe? Sim. As fotos entrega, mas pessoalmente é outro carro. Tu viu o encaixe dos para-choques? Outra coisa. Olha de lateral. Ah, é diferente, né? Nossa, é outra coisa. Aí é onde entra qual a questão... Qual foi a ideia aqui, olha? Aí é onde entra a questão que a gente fala de diminuir e melhorar alguns traços do carro, mas não tirar a característica de caminhonete. Então, cara, é um para-chocão, ele tá ali ainda, só que ele tá aqui a 1,5 cm de pegar na bordinha aqui. Essa linha aqui é a mesma que essa... Ele tem o mesmo espaçamento que ele tem aqui fora, fora. Legal, diferente. Não, hein? Tem parafuso, tu viu? É, não tem os parafusos. Não tem parafuso. A frente é lisa. Bem limpo. E o traseiro a mesma coisa. Mesma coisa, né? O traseiro a gente embutiu ele, a gente botou ele mais perto. Hipnotizante. Que caminhonete insana.